diz, Martin? Muito bem, pessoal, está começando mais um Papo de Corredor aqui no DWV. E eu estou aqui com esse time de elite podcastal maravilhoso, João Varela de Lima. E aí, galera? Nosso oráculo da tecnologia, beleza? Beleza pura. Fiquei sabendo que você tem dados hoje, hein? Hoje eu vou apresentar os dados. Você vai jogar na mesa? Hoje tem que trazer os dados. Sim, eu vou jogar na mesa. Não quero mais historinha, velho. Sim, eu vou jogar na mesa hoje os dados. Joga na mesa. Mas aguenta aí. Tá na mão. Isabela Piccoli. E aí, bem-vinda. Boa noite, Dago. Tudo bem, Musa? Tudo certo, maravilhoso. E a comunicação? Só flui? Só vai. Tá voando. Show de bola. Cara, hoje uma presença ilustre, como sempre, né? Mas um cara diferenciado. Ele já chegou aqui, aquela distorção da realidade, ele já chegou causando. Eu senti chegou que chegou com o violão, né, Dagoberto? O cara chegou aquela com o violão. Aquela vibe especial pra Eira, né? Mas com muita coisa pra oferecer aqui de informação. Vocês não perdem por esperar. Antes, galera, deixa eu falar uma coisa. Corretor, Martin, câmera 13 aqui, faz favor. Corretor, você, ajuda a gente. Curte o vídeo, compartilha, segue a gente aqui no canal, tá? Essa ação, ela é, pô, de verdade, é o que ajuda e motiva a gente a continuar trazendo corretores especiais e conteúdo especial pra vocês, totalmente gratuito, assim como o DWV. Então, bem-vindo, tá? E eu quero fazer um agradecimento especial, Martin. Você já pegou o microfone, meu querido? Vamos tá na hora lá, de falar, Martin, hein? Martin, a gente quer ouvir a sua voz, Martin. Martin. O Martin é o... Cara, o Martin é nosso diretor aqui, responsável técnico pela bagaça. E aí, João? E aí, galera? Boa noite, galera. Beleza? Tudo certo? É. Ó, tem outra regra lá atrás. Sim, hoje tá. Porra, o negócio hoje tá bom, hein? Tá bem-vindo. Boa noite, galera. Bem-vindo ao MWM, representando aqui. Martin, conta um pouco pra galera o que vocês fazem, porque não é só o podcast. Bom, então agora é hora da propaganda, né? Vem intervalo comercial agora, né? Bom, então a gente é da MWM Produtora, a gente é especializado em vídeos para construção civil, acompanhamentos de obra, vídeos institucionais, vídeos de showroom geral, e eu vou fazer uma propaganda baita aqui agora, né? Cara, e ó, o material deles é de primeira, elegante, tá? E é com aquela edição maravilhosa, ele sabe o que é acelerar um vídeo, frear no momento certo, ele sabe o que é o cliente perceber os detalhes do empreendimento. Então é a MWM aqui presente dando suporte. Valeu, obrigado. Se o Dago disse, está dito, né? Então ainda mais na live, né? Valeu, não, gente, obrigado. Valeu. Sabe na que descrição aqui. Beleza, obrigado. Daqui a pouco a gente tem o chefe Avilar para fazer um, né? Um oba-oba. Também. Mas antes eu cortei e pulei uma situação. Isa, por favor, faça a introdução do nosso querido convidado de hoje. Quem é ele? Quem é ele? Quem é Guilherme Martins? Caramba, que responsa, Dago. Ah, hoje eu passei a bola para ti. Não acredito. Guilherme Acredite. Martins, esse cara que nos cativou de um jeito sem palavras, tá, Gui? Mas muitas pessoas solicitaram você para estar aqui hoje, para compartilhar o teu conhecimento, toda essa tua energia, good vibes. Tu é um cara muito carismático aqui no mercado. Mas eu quero que você conte que você não é nascido e criado aqui, né? Da onde tu veio, isso aí a gente vai chegar lá. Mas, enfim, estamos aqui com o Gui Martins, da GM. Bem-vindos! Bem-vindo, cara. Bem-vindo a todos e bem-vindo ao nosso querido convidado. Alegria, alegria. Tudo bom? Você sabe que eu já chego nos lugares hoje, pessoal. Eu falo boa noite, alegria, alegria. Eu falo desculpa, alegria, virou, alegria. Virou bordão. Virou bordão, é verdade, legal. Verdade. Vamos lá, eu sou do Rio de Janeiro, sou de Petrópolis. Eu costumo brincar que eu falo, não falo que eu sou do Rio, senão o pessoal esconde relógio, carteira aqui, né? Pô, mas eu sou legal, gente, é verdade, nós somos legais. Nós somos muito legais, é verdade. Gente, então, sou de Petrópolis, estou em Santa Catarina desde 2006. Eu acho que eu já tenho o Catarina Card. 2006, cara? 2006. Pô, você já aprendeu, né? A manha daqui. Ah, já estou voando. Mas o sotaque tá aí, né? Já, não, eu não. Eu, é porque minha mãe e meu pai estão lá em casa. Mas né? Ele sabe enganar, né? Ele sabe enganar o sotaque. Eu escondo. Uhum. Escondo, irmão. Escondo, irmão. Legal. E aí é isso, eu tô aqui desde 2006, eu cheguei em Floripa e cheguei em Itapema em 2011. E aí, desde então, tô por aqui na terrinha que eu amo, de paixão, que eu escolhi exatamente ela para viver, que eu sonhei e realizei, é isso aí. Nossa. Tu planejou a tua chegada, claro. A tua vinda para Itapema especificamente? Exatamente, quando eu me formei em dois... Eu sou velho, gente, eu acho que eu tô falando velho. Peraí, cara, vamos falar de velho aqui, cara? Falar que ano que você nasceu? Eu nasci em 82, dia 27 de dezembro, quase 83, cara.
Meu Deus do céu. Então, aí eu vim pra cá, depois que eu me formei na faculdade, em 2004. Cara, tem tempo mesmo, né? E aí eu vim fazer uma trip de surf, tá ligado? Saí do Rio e vim pra... Eu falei, Isa, eu falei que o cartão de visita dele deveria ser uma prancha de surf. Uma prancha de surf, é. E aí eu vim pegando onda pelo litoral brasileiro, desci lá do Rio de Janeiro, vim passando pelo litoral de São Paulo e tal, pá, e fiz... E vim aqui pegar onda. Uhum. E aí eu cheguei, cara, eu lembro que eu cheguei assim, a praia... Pô, tava, o pico tava clássico, né? Aí eu olhei assim, olhei pro meu primo, Xermão, Ricardo Xermão. Um beijo, Ricardo! E aí eu falei pra ele, cara, escolhi. É aqui que eu vou viver, é aqui que eu vou morar, é aqui que eu vou crescer. E foi assim, verdade. E 2 anos depois eu já estava aqui morando. Foi bem planejado mesmo. Que da hora. Na verdade, é assim que tem que ser. Uhum. Mas antes disso, o Gui já era corretor lá no Rio? Não. Minha primeira formação foi em fisioterapia, na Católica de Petrópolis. Depois eu fiz administração. Aí fiz uma pós em gestão comercial, depois eu fiz uma pós em gestão de pessoas e empresas e fiz um MBA na USP. E aí eu vim da vida acadêmica. É, o pessoal viu um cabeludo todo tatuado, barbudo, falou que louco é esse aí. Não, mas gente, eu sou inteligente, eu juro. Pô, tu... Inteligente e descolado, né? Olha aí. É modesto. E você veio de casaco, cara. Pensei que você ia demonstrar as tuas artes, velho. É que eu tava fazendo onda pra ver se vocês, né? Tipo. Meu Deus, vocês... olha aí. Ah, aí, tira, joga, tira, joga tira, na mesa. Tira, aqui tira. Joga na mesa, hein? Oh, nice! Oh, yeah! É que verdade, quando eu cheguei em 2006 era gogoba. Mentira, gente, não era gogoba. O povo vai acabar acreditando. Mentira, tá? Eu era recepcionista. Tudo bem. Aqui. É isso aí. E é isso aí, galera. Vamos inovar e vamos balançar esse mercado. Bora, né? Bora. Fiquei sabendo que você tem assuntos peculiares e importantes para trocar aqui, hein? É muito legal. Eu gosto muito do que eu faço. Na verdade, assim, eu não gosto de trabalhar, né? Você não gosta de trabalhar? Não. Como assim? É porque eu vou pela lei do mínimo esforço. Eu pensava, vou sair de casa para trabalhar hoje, eu não faço um negócio bem feito. Olha. É verdade. Uhum. Eu me divirto tanto do que eu faço, eu gosto tanto de gente. Cara, tu já parou para pensar na profissão de corretor? O que a gente faz? Cara, a gente conhece gente do bem, uhum, que sonha em morar na praia, good vibes, se alimentar melhor, viver bem, praticar esporte e com uma comissão enorme, muito acima de qualquer outro produto do mercado, hoje, as comissões. Aham. Uhum. E só gente boa, a gente toma café bom, cappuccino é bom, cara. Come bem, vai em bons restaurantes, e viaja. E o papo sempre é incrível, né? O papo sempre é incrível, uhum, e tem gente que reclama. É verdade, cara. Legal. Se eu pensar que isso é trabalho, não vou produzir o que eu faço hoje. Realmente, cara, eu gosto muito do que eu faço. E é por isso que a gente faz esse podcast, pra gente escutar os lances dos corretores, porque aqui a gente não tem habilidade de venda. A Isa tem. A Isa foi corretora, mas eu e o João, a gente não tem habilidade de venda. Então a gente quer rica, né, cara? A gente quer ouvir vocês, cara. A Isa é magnata, cara. É certeza, isso aí não tem questionamento. Total. Engano bem. Ela trabalha por hobby hoje. Eu também não gosto de trabalhar, Gui. Trabalho só por hobby. Só por curtição. Esse é o pensamento, galera. Esse é o pensamento. A gente tem muito isso na GMI, sabe? Meus corretores são os melhores do mundo. GMI é sua empresa? É, minha empresa. Uhum. No início, assim, o pessoal... Eu acredito, né? Quer dizer, o meu marketing acredita que pessoas vendem para pessoas. O fato é esse. Esse é o grande barato da GMI, sabe? A gente vende experiência, a gente não vende o processo, não vende apartamento. Então, eles pediram para levar meu nome, né? GMI, como Guilherme Martins Imóveis, mas no processo, todo mundo que foi entrando, trabalhando comigo, a gente usa 3 palavras, que é gratidão, merecimento e individualidade. Né? Legal, a gente transformou o GMI em valores que são comuns entre todos os nossos corretores. Legal. Então, eu sou muito feliz assim. Na verdade, a gente trabalha a gratidão. Na nossa empresa, né? Eu falo nossa mesmo, realmente a gratidão está em primeiro lugar sempre, sempre. Eu acho que esse é o segredo do sucesso, tá? Que legal. E teu time são em quantos, Game? Total, com gestor de tráfego, com... Total. 21. Até quem limpa o escritório. 21, aham. Legal. 21 pessoas. É verdade, caramba. Tem uma turma aí, né? Uma turma, legal. Um paro. Nossa, muito legal. Legal, pô. É uma equipe massa. É uma equipe bem legal, cara. Meu pessoal é foda, cara. Foda. É foda com PH de farmácia 2D de Todd. Uh-huh. Tipo, é muito foda. Rótulo dos anos 60, né? Aquelas revistas antigas de cruzeiro. Bem isso aí. Ô, Gui, eu tenho uma pergunta pra te fazer. Manda lá. Não precisa nem explicar, né? A galera já pegou aqui. A gente quer saber se esse lifestyle de corretor vende. Esse lifestyle que você nos mostra todos os dias ali nos stories, que alegria, que bota a gente pra cima, que faz a gente te adorar. Isso vende? Eu acho que
O que, que acontece? Assim, a resposta é bem, bem específica, eu acho que você vai conseguir entender. É, o mundo está muito carente de atenção, está muito carente de perguntar, de preocupação, de zelo. As pessoas estão muito carentes disso. E antigamente as pessoas vendiam muita perfeição. E o que eu digo é perfeição era aquele corretor bonitinho, dentro da caixa, cabelo bem penteado, lente em todos os dentes, carro sempre limpo, aquela roupa, né, de marca legal. E isso, na verdade, criava, na verdade, um distanciamento. Da realidade, quem... né? Exato. Sim. Porque quem tem muito dinheiro não quer isso. Lógico. Não quer isso. A pessoa não quer realmente comemorar a conquista dela, a compra dela, ostentando no meio de várias pessoas. Hoje, quem realmente tem dinheiro quer voltar logo para casa, uhum, e curtir com a sua família no seu cantinho. Uhum. Então, eu até brinco. Na GMI, a gente sabe o que a gente dá de presente. Eu tô aqui com o Lipe. O Lipe, qual que é o presente que... O primeiro presente que todo mundo que compra na GMI ou participa da GMI recebe? Uma Bíblia, verdade, é a palavra de Deus, que é o que a gente tem mais importante. Então a família ganha convite para o Beto Carreiro, quem nunca pedalou ganha uma bike, é, um caiaque, uma prancha. É uma mudança do estilo de vida. O que, que a GMI tenta fazer? Ela não vende um apartamento, ela vende um lifestyle realmente, né? Que, uhum, é isso. E eu acho que essa pandemia aí... trouxe mais isso ainda. Uhum. As pessoas... Eu converso com muita gente que fala assim... Ah, meu irmão, quer saber? Cheio do dinheiro do banco parado. Eu aqui nesse Mato Grosso, ou aqui em Goiás, ou aqui em Palmas e... Bicho, daqui a pouco eu vou embora, essa porra me pega aí, eu vou bater as botas. Quer saber? Eu vou morar na praia, vou levar minha família. Vou viver pra caralho. Vou viver pra caralho, velho. Entendeu? Não dá pra ser... Eu sempre falo assim, uhum, pros meus meninos. Eu falo assim, não dá pra ser, ter tudo na vida, né? Mas tenha vida em tudo. É uma frase que eu sempre falo, mas tenha vida em tudo. Então esse é o estilo, acho que meio Gui Martins, assim, eu realmente vivo. Pode eu realmente ser, vivo. Né? Os meus clientes, eu não é coisa de internet não, tá? Uhum. É, quem tiver aí já deve ter me encontrado na praia aí fazendo alguma macaquice, mas realmente é verdade. Se meus clientes estiverem vendo aí, podem confirmar aqui embaixo, tá? O cliente chega muitas vezes para mim, onde é teu escritório? Eu falo assim, Ana, 251 ali no banquinho. Tá, beleza. Eu falo, vai de tênis e short. Aí o cara fica olhando, aí o cara... Não, pera, mas o quê? Não, não, vai lá, nós vamos caminhar. Tá, mas eu tenho 65 anos. Foi maravilha. Que ótimo! Que bom, tá na cadeira de roda? Não, se tiver, eu te levo na cadeira de roda. O cara, não, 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 beleza, então tá. Cara, enquanto esse cara, 8 horas da manhã, com uma aguinha de coco na mão, esse cara vai caminhar comigo. Nossa, olha a experiência, cara. Não, é isso, cara. Olha cara... a distorção da realidade. Porra, cara. O que, que o cara quer fazer? O cara tá lá no meio da plantação, o ano legal, inteiro se fudendo, cara. Calculando o preço do diesel, da maquinário, de funcionário, 13º, férias, e INSS, e um monte de coisa, tributo de empresa. Quando o cara quer vir... Ele quer viver a experiência. É isso que ele quer. Aí ele caminha comigo. Tem um monte de cliente meu que tá vendo isso aqui. Já deve estar pensando. É verdade, é isso mesmo. Cara, ele caminha comigo. Ele fala sobre o mercado. Ele fala sobre números. Ele sabe. É isso. É isso que ele vive. Ele vive Itapema. Esses dias tem uma pessoa com um pouquinho mais de idade. Vou falar mesmo. Uma coroa linda. Gente finíssima. Nossa, uma querida. 70 e poucos anos. Ela veio para cá. Eu tenho um carro esportivo, né? Um carro... bacana, assim, né? Tô ficando velho, tô ficando com essas piras agora. Nunca liguei pra carro, agora comecei a comprar carro. Aí comprei um Mustangão desse novo ali, botei a coroa dentro mesmo. Tu é a crise, coroa né? Falou assim, ó. Tu é crise, né? É, acelerou assim, ó. Eu botei 100, 150, eu olhei pro lado e falei, ó, posso ir mais devagar? Falei, não, tora o pau. E eu. Tá bom pra caralho. Olha a experiência que ele colocou. Vale a experiência, cara. E ela tava curtindo muito, entendeu? E a outra, eu falei assim, ó, você já rima. Ela via meus vídeos remando, eu remo muito, né? Gosto de caiaque. Uhum. A outra falou, e agora? O que, que eu faço? Né? Puta, eu tenho um sonho de morar aí. Imagina se eu pudesse. Falei, ó, então a senhora me encontra às 7h30 da manhã ali na frente da 241. Quando chegou lá, cara, tava com o caiaque insufladinho lá. Ela falou, não vou entrar aí dentro. Falei, a senhora tá vendo esse colete aqui? Afundar, a senhora não vai. Bora, bora. Ela botou. E Deus foi tão generoso que me presenteou com uma tartaruga passando. Nossa, lá, um golfinho. Top. Cara, quando demais. Ela tava vivendo isso, a única coisa que ela falava, ela só queria pensar. Eu falei, cara, eu assino aonde? Só foi, né, cara? Exatamente. A vibe que você jogou pra ela. Exatamente. Hoje, meus clientes, 90% falam assim, Gui, eu compro o quê? Uhum. Uhum. Então, realmente, você tem que ter um briefing legal, você tem que trabalhar bem, mas é o seguinte, bom. Você tem que vender Itapema, vender lifestyle, uhum, vender a experiência, e eu brinco que a venda... Pode falar uma coisa
para mais velhos aqui. Por favor. A venda é orgásmica. Uh-huh. Ela é um orgasmo, gente. A venda acontece. Uh-huh. Se você sair agora e pensar, nossa, eu vou levar essa gata aqui num restaurante, vou tomar o melhor vinho, aí agora eu vou levar ela aqui, eu tenho que fazer isso aqui, cara, não vai funcionar, bichão. Uhum. Você tem que viver o momento, cada momento da experiência, ali vai acontecer, vai chegar é um momento que... É o tal de curtir a jornada. Curtir a jornada. Sabe o que acontece no final? A pessoa fala assim, e como é que eu pago? Aí tu fala, opa, falou de negócio, é minha hora, é minha deixa. Entendeu? É a venda, ela acontece. Uhum. É isso que eu tento proporcionar. Tem uma frase que eu gosto muito do Bruce Lee. O Bruce Lee fala que a gente precisa ser a água. Então, se o movimento da água é intenso ou tranquilo, só acompanha, brother, só vai. Tá ligado? E essa é a nossa vibe. Good vibes. É. Always good vibes. Show. É isso aí. Mas deixa eu te cortar, velho, aqui, porque eu preciso passar a bola pro João. O João disse que ia jogar dados nessa mesa aqui, ó. Agora eu vou jogar. Chega da liga. Peraí, peraí, peraí que eu vou pegar os dados. Eita, onde é que estão os dados? Meu Deus. Eu só tô vendo o violão ali. É um ótimo, é um ótimo, é um ótimo, João. Eu não posso criticar em nada. Apresentei os dados aí, tá pronto. Sacanagem, danado, hein, velho? Sério? Não, não. E as informações reais? Não, né? É real. O que, que você tem do mercado? Mesmo, eu trouxe ali, ó. Vamos falar de. Esse é o nerd, cara, hein? De carteirinha, tá ligado? Ele puxa a colinha dele. Não, o cara dele. Que usa um óculinho desse aí, tu já sabe que. Não, é, tem, é nerd ele, raiz, ele, né? Ele é outro. Vocês têm todo cara de rico, né, cara? Impressionante, né? A gente tá aprendendo com você, cara. Obrigado. É. Show de bola. Tu já falou tanto isso que eu tô até me sentindo rica, não, já. É. Então, hoje a gente vai aproveitar que o nosso convidado aqui de Itapema, e a gente vai passar alguns dados sobre a cidade e o metro quadrado dos valores de Meia Praia e Morretes, que são as maiores incidências de imóveis aqui no DWV. Fluxo, né? Fluxo maior, empreendimentos, as áreas de maior foco, né? Já. E em Meia Praia nós estamos com metro quadrado de 10,6 mil de média. O empreendimento mais caro, ele está com o metro quadrado de 19,4 mil. E o mais barato está com 6,7. Caramba, o metro quadrado de 6,7. Ó, esse aí, quem achar, tem que procurar. Te abraço. E aí, é claro que essas variações são devido à data de entrega, né? Quanto maior é a data de entrega, mais barato vai ser o metro quadrado, vai ser focado para o investimento. E a área de lazer, né? Quanto maior a área de lazer, maior o custo do metro quadrado. Legal. E o Morretes também, que é uma área também que está crescendo bastante, nós temos o 7,6K. Mil, né? 7,6 mil de média de metro quadrado. O mais caro nós temos em 9,6 mil e o mais barato em 6,2. Caramba, aí a gente está falando de Morretes, né? Belíssimos dados, João. O que você acha, Gui? Cara, eu acho assim, eu fico muito feliz quando eu ouço isso, sabe? Mas assim, nossa, eu gosto, né? Porque, gente, eu chego nas imersões lá, quando eu vou dar aula, eu falo, gente, não se acanhe, eu preciso falar com vocês, tá? Uhum. Não quero que vocês, eu quero que vocês sejam realistas comigo para eu poder conduzir essa imersão da forma mais agradável possível. Quanto está o IPCA? E o INCC? E o IGPM? O CUB? Qual foi a variação? Uhum. Quanto é o preço do metro quadrado? Quanto cresce por ano? Uhum. E fica um olhando para o outro assim. É uma coisa estranha. E é muito comum isso, né? Mas muito comum. Gente, é muito comum. Aí você vê como a gente tem corretores despreparados. Corretores que estão corretores. Não, não são corretores. Não são. E esses dados aí é o que eu apresento sempre. Sempre. Eu uso muito o boletim da Fipzap. Uso muito o Cresci também. Traz muita coisa bacana pra gente. Uhum. Então, sim, é papel e compromisso do corretor está por dentro disso aí. Até porque a palavra de ordem da GMI é responsabilidade. Uhum. Por que eu digo responsabilidade? Porque tu está mexendo com o dinheiro de alguém que trabalhou uma vida inteira, que tem mulher, tem filhos, tem empresa. E esse cara deu um suor de uma vida inteira para comprar o apartamento dele aqui e realizar o sonho. Se for para investir, você tem que falar para ele, não, cara, eu vou pegar o teu dinheiro, eu te garanto liquidez, valorização, estabilidade em um negócio simples, acima de tudo, seguro. Né? Uhum. E aí esse cara, essa é a palavra de ordem. E como é que você consegue isso? Apresentando isso aqui para ele. Então meus investidores hoje, eles trabalham com planilha de Excel, com data de venda, data de compra e preço que ele vai vender, com estimativa de mercado. Isso aqui é fantástico. Aí eu penso assim,
comparando isso que você está falando, só comparando um gancho, né? Uhum. Esses dias eu quis comparar um pouco do mercado de Itapema com o mercado de Balneário Camboriú. Eu fiz uma trilha lá naquele Pico da Pedra lá. Cara, vocês já foram lá, cara? Eu não fui, cara. Não, eu não volto mais. É difícil pra caralho, velho. Na boa. Puta que pariu, eu nunca fiz uma trilha dessa. Cara, cabuloso, velho. Imagina. Se você não foi, vá. Eu nunca tive coragem. Vá, é muito legal. Não é muita vibe dos nerds aqui, velho. Vai ver top, mas assim, só virtual, só se for virtual. É 10 dias. O drone vai. De Dorflex depois, já vou falar. Vai se for remoto. Remotamente. É home adventure, não é home work. E aí o que acontece? Eu peguei e botei Balneário e Itapema aqui, né? Aí eu falei, galera, vamos falar de investimento. Aí você vai vir pra cá e vê um metro quadrado de 15,9, igual média lá em Balneário Camboriú, que valoriza 11, acho que é 11,6 no acumulado dos 12 últimos meses, não sei, agora depois até de IPV aí pra mim, quanto é que tá agora o acumulado dos 12 últimos meses de Balneário Camboriú. Aí você vê que você incuba muito dinheiro e tem uma valorização X. Aí você chega em Itapema e paga 7,600, que é quase a metade Balneário Camboriú. Quanto que tá aí? Santa Catarina. Não, o metro quadrado de... O acumulado do percentual de Balneário Camboriú dos 12 últimos meses. Ah, tá. Metro quadrado. Peguei Santa Catarina. E aí o que acontece? Aí tu vê Itapema com a metade do valor do metro quadrado, com uma valorização de 18%. Uhum. E o que isso significa? Que aqui você investe menos dinheiro, que valoriza muito mais, esse é o lance, liquidez, cara. Esse é o lance. E aí você vem para cá, você incuba mais dinheiro com uma valorização menor. Tipo, adoro Balneário. Sim. Amo Balneário. Mas eu digo uma comparação simples para o investidor. Posso fazer uma observação? Por favor. Uma observação aqui, ó, cara. E com esse tipo de foco que você está tendo agora, velho, tem construtoras renomadas de Balneário Camboriú que estão olhando para cá de uma forma diferente. Mas isso aí tem tempo, cara. É. Eu vou te falar, é incrível. Eu vou colocar lá para ti. Mandaram um recado para ti, inclusive. Opa. Uma construtora que muito querida nossa, cliente, que está no DWV, e a pessoa mandou um recado para ti. Opa. E tu pode acompanhar lá no... Olá, Guilherme. Tudo bem? Espero que estejas bem. Muito prazer. Eu sou Sheila Mikaelsen, eu sou gerente comercial da Embraed. Nós preparamos esse mimo, esse presente para você, né? Espero que tu goste. E também quero aproveitar para te fazer um convite para vir conhecer aqui a nossa central de vendas em Balneário Camboriú, conhecer nossos empreendimentos e estreitar o nosso relacionamento, porque muito em breve, né, estaremos lançando o nosso primeiro produto, nossa primeira obra de arte aí em Itapema, tá? Entre em contato com a gente, será um prazer te receber aqui para tomar um café, tá bom? Um grande abraço. Cara, isso é um fera, né, cara? Exato. Né, entrega aí o... Então, em nome da Embraer de Empreendimentos, temos aqui duas sacolas. Uau, coisa mais boa! Valeu! Meu Deus do céu! Uhul! Merece, né? O cara... Cola em nós, Embraer! Não, eles pediram pra te colar neles. Ai, né? Já tô o convite colado. Tá feito. Meu Deus! Ai, portas que coisa abertas, mais hein? Linda. É pra quem gosta de praia, né? Isso aí. Isso aí é pra quem... Gente, é cheiroso quem é da isso praia. Aqui, é verdade. Opa, o que é isso aqui? Aí tá, aí tá aquele cheirinho da riqueza. Aqui é o cheiro da riqueza? Cara. É mesmo? Já vi essa fragrância. É a pura riqueza, né? Meu Deus do céu. Aham. Aqui agora vai. Unboxing. Cara, aqui a gente pode beber, né? Que legal isso.
Ah, é o cheirinho da riqueza. Já conhecia o cheirinho, a essência da Embraed? É cheirinho da Embraed, né? Cheiro de rico mesmo, né, gente? É esse aí mesmo. Você passa, então, você já fica... O pessoal nos trouxe hoje à tarde com muito carinho, quando eles ficaram sabendo que era você que estaria no Papo de Corredor. Eles falaram, não, o Gui tem que estar aqui, porque em breve a gente tem novidade, tem lançamento imobiliário aqui em Itapema. Gente, o que é esse Tonino Lamborghini? É, coisa fina, né, cara? É, top. Né? É coisa boa, gente. Que coisa linda. Posso deixar aqui, né? Pode, por favor. À vontade. Fazer um merchan aqui. Tudo teu. Aqui, o merchanzinho, show de bola. Embraed, muito obrigada. Está entregue o mimo, então. Pessoal do coisa comercial, boa. Marketing. Estamos juntos. Tamo junto. Ô Gui, olha só, tem uma pergunta aqui para você no YouTube. Tá? Quero saber se o Gui... Do Gui, se cliente que mora no exterior é um cliente potencial? A Cíntia Magalhães. Cíntia, na verdade, metade das minhas vendas hoje são para fora do país, tá? Peraí, repete. Jura? Metade, cara. Das minhas vendas são fora do país hoje. Caraca. Eu vendo para vendi esse ano Portugal, Holanda, Espanha, Nova Zelândia, uau, Bélgica, Austrália, Estados Unidos eu vendo bastante. Vendi New Jersey, Nova York, Los Angeles, Boston... E São Francisco. Hoje eu faço companhia direcionada para o exterior. Tá, mas como é que foi para tu chegar até aí, Guilherme? Porque não é bem assim, né? Tu ingressou como corretor, exato. Aí rala a coxa. Não sei, eu acho que assim, ó. Eu vou tentar dar uma analogia fácil, tá? Vai lá. Vamos imaginar que a gente está... O que diferencia um jogador bom do jogador ruim? O jogador ruim, ele corre muito. Ele corre muito, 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 muito. E não consegue fazer nada. Ele não tem o rendimento em cima daquilo. O que diferencia o jogador bom do jogador ruim? É o jogador que se posiciona bem. Então, se você tiver um bom posicionamento, a bola vai chegar para você, você vai chutar, marcar o gol e sair para o abraço. Essa é a diferença de um bom corretor. O corretor tem que ter posicionamento e autoridade. É isso. Porque vai chegar um momento, na época da faculdade, eu fiz um TCC chamado Organograma da Multiplicação. É um processo que eu criei para que as vendas se multiplicassem a partir delas mesmas. Então, a maioria, eu digo que, na imersão, eu digo que existem três momentos. Esses três momentos são prospecção, depois a conexão e a projeção. Não termina na venda. Ela se projeta. E hoje, fora do país, o que aconteceu? Eu acho que eu vendi o primeiro para Portugal, se não me engano. Portugal? Não, foi Nova Zelândia. Eu vendi o primeiro apartamento para Nova Zelândia. Brasileiro que mora lá? Foi um brasileiro. A maioria é porque você pensa assim, sim, cara. Vamos pensar. Que bom que você falou de dados, eu fico bem à vontade. Uhum. Aí você vê uma Selic histórica baixa, né? Você chegou a bater 2,75, né? Eu acho que ela até aumentou hoje, está 5,25, se não me engano. E assim, ó, você vê uma Selic histórica, você vê uma oscilação no mercado digital absurda toda vez que existe uma decisão política. 5,25. Ah, então acertei, beleza. E aí, o que acontece? Toda vez que... Eu vou dar um exemplo, tá? Até para responder o pessoal de fora, né? No dia seguinte que foi extinta a condenação do ex-presidente Lula, por exemplo, né? A gente entendeu, né? Entendeu-se que o Tribunal de Justiça de Curitiba não tinha competência para julgar e tinha parcialidade. No dia seguinte, o mercado despencou, o mercado digital. Aí o que acontece? O cara que está no Brasil, tá fora do Brasil, o brasileiro está fora do Brasil e está recebendo em euro, em dólar. O cara também, cara. E o cara quer voltar para o Brasil, ele tem um sonho. O Brasil é o melhor lugar do mundo para se viver. E eu posso te falar isso, que eu viajei esse planetinho inteiro. Então, assim, é o melhor lugar do mundo para se comer, para se viver, para se prosperar. E aí o que acontece? O cara quer mandar dinheiro para o Brasil. E ele precisa de algo lucrativo, seguro, fácil de administrar e com alta liquidez. E ele entende que o que ele precisa? Alguém com autoridade e posicionamento. Entendeu? Você tem que saber do que você fala. Então o corretor sabe disso aqui. Vou te falar a verdade. Até teve um vídeo meu na internet que o pessoal estava meio assustado lá, que eu falo que 99% dos corretores são bunda mole, mas não é. Foi muito nada. Bom esse vídeo. Porra, mas é verdade, sabe por quê? Porque o cara não sabe o básico. Lógico. O que ganha jogo é o básico, cara. Então, assim, ó, o que acontece? Quando o cara tá lá fora, ele olha lá na rede social e fala assim, esse puto, ele sabe o que ele tá falando, cara. Pra que eu vou botar meu dinheiro no mercado de ação se tá assim, ó, oscilando e caindo lá embaixo? Isso é falta de confiança do investidor estrangeiro no Brasil, cara. E aí o que acontece? O cara vê uma Selic baixa que não rende porra nenhuma se deixar o teu dinheiro no banco.
E prova disso no mercado imobiliário, que a gente sabe que em 2020, 62% dos valores dados em entradas de imóvel veio da poupança, cara. Nossa, cara. E aí o que que é o cara... É muito mal investido, cara. Muito mal investido. Nossa. Aí o cara lá de fora, que é mais inteligente, fala aqui, vou pegar um cara bom, vou botar meu dinheiro na mão dele e vou ficar vendendo. Só que quando esse cara ganha o primeiro dinheiro dele, ele liga pro primo dele que mora no outro país. Que liga pro primo que mora no outro país, que liga pro amigo. E aí daqui a pouco eu comecei a vender. E é isso, cara. Hoje eu vendo pro mundo inteiro. É isso. A quem se limita é nós mesmos. Eu já escolhi ser o melhor no que eu faço e eu vou ser ou sou, não sei. Isso responde muita coisa, inclusive essa questão da credibilidade, domínio de dados que a gente comentou ali. Porque mandaram aqui no Instagram, Gui, como passar credibilidade com essa cara de garoto da Malhação? Eu sei isso todo dia. De ator da Malhação. Tu já passou algum perrengue por conta disso? Ah, é que assim, ó, eu sou muito. Eu sou muito focado, sabe? Muito focado mesmo, verdade. Eu levo tudo muito na esportiva, assim. Mas a galera fala mesmo, pô, o cara aí todo tatuado, barbudo, cabeludo. A falta de cabelo branco faz diferença nos teus mas negócios? Mas nasceu aqui, ó. Mas é um só, primeiro, velho. Primeiro. Tô começando primeiro. A ficar com os cabelos brancos aqui, né? Então, cara, passa assim. É, porque assim, muita gente não tem credibilidade. Mas tem um lado muito positivo nisso, tá? Muito positivo que eu mais fico feliz nisso. A molecada de 17, 18, 19, hoje em dia, a nova geração tá se abrindo bastante e olhando para o futuro. É diferente. Uma geração antes, essa geração até 25 anos, já estava mais perdida, assim. Uhum. E essa agora vem com tudo, assim, vem com uma visão diferente da vida. E a maioria deles vê um cara assim, cara, o cara lá do interior, né, do Rio de Janeiro, um cara simples, porra, mas esse cara aí tá com 11 imóveis, tá dando aula na universidade, o cara tá grandão, o cara tem a empresa dele, puta, mora num lugar bom, né, tem uma família bonita... Cara, esse cara que eu quero ser, ele não precisa ter todo almofadinho, perfeito, então, com a barba incrível. Justamente, o pessoal, né, deve ter perguntado isso, porque hoje muito se fala de branding pessoal, né? E o corretor, eu vejo que a manada, principalmente, está muito preocupada com essa questão da postura do corretor. Eu acho que eu vi um vídeo seu falando alguma coisa da... Eu tenho medo que o pessoal comece a fazer polêmica nos meus vídeos. Eu tô sendo mais modesta. Mas vamos falar. O que tu acha dessa galera aí que tá seguindo a manada? Responsabilidade. Eu vou te falar isso. Olha com aí, muita... Ó. Bem diretamente, assim. Corretor bunda mole. Tomara que isso sirva para você. Corretores, sejam bem-vindos ao meu mundo. Beleza, galera. Entendo uma coisa. Pessoas vendem para pessoas, ok? O que que acontece? As pessoas se conectam através das suas vulnerabilidades. Uhum. O que que eu posso dizer isso? Porque no final dos anos 90, final dos anos 80 até final dos anos 90, esses 10 anos, sempre existiu duas grandes marcas de quadrinho, DC Comics e a Marvel, correto? Uhum. Vocês são nerd igual eu? Cara, eu tô falando pra eu me entregar aqui. Tá bom, então tá. O que que acontece? Chegou um momento que a DC, que tem um Batman, um Super-Homem, Mulher Maravilha, sim, Lanterna Verde, etc, bababá, e aí a Marvel tem lá o Capitão América, o Thor, lógico, o Homem de Ferro e tal. E o que que acontece? Era muito perfeitinho. A DC continuou mantendo aquele foco de super-herói, super-poderoso, super-inatingível. Pouco humanos, né? Exato. Aí, uhum, sabe o que aconteceu com a Marvel? Uhum. O Homem-Aranha perdeu o tio dele no assalto. A Mary Jane tinha um problema amoroso com ele. Ele era apaixonado da mulher dele, mas eles nunca conseguiam ficar juntos. E coisas foram acontecendo que trouxeram o universo humano ao universo super-herói. Então, coisas as pessoas, do cotidiano, velho. Exatamente. Uhum. As pessoas se conectam, nego, com a sua vulnerabilidade. As pessoas, uhum, não querem mais a perfeição. Exato. Durante essa pandemia, sabe o que as pessoas veneram hoje? A superação. Então, assim, é melhor você fazer uma live dentro de casa, que teu gato passa na frente e tá falando... Mas é verdadeira, céu, né? É isso, cara. Autêntico. É verdadeiro, é autêntico. A gente não precisa mais colocar numa caixinha onde a gente é moldado de todos os lados, tá? E aí, o que que acontece, cara? No meu mercado, às vezes eu sou fuzilado, cara. Porque, assim, eu me comparo muito assim. Eu vejo o mercado do Uber, quando o Uber começou, sabe? Eu sou 100% digital, né? Hoje, o diferencial da GME é esse. Quando o Uber entrou, tu lembra que os taxistas faziam com o Uber? Sim, jogavam pedra, atacavam, repreendiam, enfim. Exato. Como é que é hoje? Desistiram. Por quê? Se o cara não vira Uber, ele tá fudido, cara. Ele descobriu que, lógico, não precisa mais pentear o cabelo pra trás, botar um negócio de táxi em cima, comprar um ponto, ficar parado o dia inteiro e tá ali. Hoje, pessoas que nunca dirigiram antes profissionalmente, eles conseguem sentar num carro e fazer um serviço maravilhoso. Sim. É isso, cara. Sim. Tu entendeu? É isso.
que acontece? Aí veio um cara aqui, cabeludo, barbudo, do nada, cheio de tatuagem, carioca, né, mas com formação acadêmica, e começa a contornar essa vertente, jogar por fora da curva. E aí alguns corretores que falam, cara, porra, porque vocês vão dar risada, mas a maioria das minhas vendas eu vendo de roupão, tomando chá, da minha banheira, ou... na praia. Cara, caminhando, com fone no ouvido. Uhum. E aí eu falo, enquanto isso, tem um monte de corretor correndo igual um louco, igual aquele jogador ruim, e ali correndo e ficando atrás de uma imobiliária, atrás de uma mesa, esperando o cliente chegar. E não é assim que funciona, cara. E é isso, porque se você tem posicionamento e autoridade, que é trazido por quem? Social media. Segundo pilar, um dos mais importantes, gestor de tráfego. O que, que o gestor de tráfego vai fazer? Ele vai entregar o cliente certo, o produto certo, no lugar certo, na hora certa e do jeito certo. E aí tem o terceiro pilar, que é o especialista, que nesse caso sou eu. Então, eu faço o quê? Eu preciso humanizar esse processo que o social media e o gestor de tráfego... E há quanto tempo tu iniciou esse investimento? Um ano e meio. Nossa, Gui, eu achei que era mais tempo. Mas foram eu, né, pessoa física, eu, foram mais de 100, foram um ano e meio, acho que 113 vendas, eu, pessoa física, né. Nossa, fora 113 demanda, vendas sim. Em um que ano? Case, não, não. 113 hein? Vendas, aham. Uh-huh, que sim. Case. Mas se alguém tiver dúvida, que tem um monte de falastrão aí, legal. Liga para a consultora e pergunta, aí, elas respondem. Ô Gui, uh-huh. Deixa eu jogar aqui, a Flávia Xavier, nossa parça aqui da... Ah, Flávia é uma querida. É isso aí. Cara, ela falou aqui que você é uma mega referência, ela te adora, mandou várias palminhas aqui e mandou uma pergunta. A credibilidade se alcança naquilo que fala e nos resultados? Eu acho que chega um momento que tu não precisa fazer barulho. Teu resultado faz barulho por você. Entendeu? É isso. Então, cara, eu sei que alguns corretores às vezes ficam meio chateados, falam, ah, tu não vai num churrasco de construtora, tu não vai tomar um café com a gente, tu não fica aqui na imobiliária atrás de uma cadeira. Mas só que eu acho, cara, que a gente realmente assume a divisão das pessoas que a gente mais convive. Se você conviver com 5 pessoas que vendem pouco, você vai vender pouco, cara. Então, assim, eu prefiro estar com pessoas que elevam a minha régua, sabe? E que são melhores do que eu. E eu adoro esses caras. E essas construtoras daqui são incríveis, cara. Eu tô encantado com o que eu tenho recebido de carinho, de flexibilidade de negociação, porque o resultado que você fez pro vizinho dele, hoje é verdade. O cara que você vende um prédio inteiro para ele, porque hoje eu posso falar, eu vendo um prédio inteiro, tá? Inteiro. Eu pego um prédio e debulho o prédio com a minha equipe. Que aí sabe o que acontece? O prédio do lado dele fala, cara, quando eles estão num cafezinho, os dois falam, cara, esse cara aqui vendeu 45 unidades no meu prédio de 70, o resto eu permutei. Aí o cara fala, não, eu quero esse cara pra mim. Aí o cara vem e me trata com o mesmo carinho. Então vai ter um momento que os teus resultados vão falar pra você. Você não precisa ficar fazendo barulho mais. É isso. Verdade. Show. E teve uma seguidora nossa aqui, a Kênia, que falou, quero ser corretora da GMI. O que, que eu preciso pra conseguir isso, Guilherme? Assim, ó. Hoje eu não contrato. Né? Eu me coloco. Eu preciso que as pessoas entendam isso. O Gui é dono da GMI. Eu não gosto de me ver como dono de imobiliária. Eu não gosto. Eu sou funcionário da GMI. Eu sou corretor da GMI. Eu divido comissão com a GMI. Eu faço tudo com a GMI. Então, eu me coloco. Então, eu tenho um gestor hoje, que é um gestor, o Thiago Domingues. É um cara incrível. É super confio. O cara está sempre do meu lado, meu braço direito. Então, eu sempre peço para que converse com ele. Se ele achar que a pessoa... a gente tem a mesma vibe, vive junto. Então, assim, eu sou proprietário no CNPJ, mas eu respeito a opinião de todos os meus colegas. Então, quem escolhe são todos nós juntos. Ninguém entra porque eu gosto. Então, se todo mundo estiver junto, tomara que o Thiago goste de você, a Dani também, minha assistente pessoal. Se eles gostaram, eu vou gostar, com certeza. Nós somos uma família, verdade. Ai, vai ser sempre bem-vindo, com certeza. Que top, viu? Então, vocês já sabem que tem que entrar em contato com a Dani, com quem com mais? Com o Thiago Domingues. Com o Thiago Domingues, vamos lá, bora para a GMI. E a Dani Pigato, aí, ó, já falei até o Instagram dela aí, ó. Qual é? Eita, Dani, segura agora, porque não foi só uma pessoa que perguntou a respeito de quero trabalhar com o Guilherme, como é que eu faço? Porque eu vou te perguntar,
Agora eu quero que você seja sincera comigo. É a minha vez de perguntar. Pergunta. Se eu falo com você que o seu percentual vai ser um pouco maior do que as imobiliárias normais, porque até meus custos são menores, eu sou digital, apesar de investir de 15 a 20 mil em leads por mês, é o que eu pago hoje, que é o que a GMI paga, né? Então, assim, se eu falo para você, precisa tirar plantão, teu percentual vai ser acima. Eu quero, inclusive, que você fique em casa, porque hoje você vai render mais dentro do teu lar, tomando o teu cappuccino, fazendo a tua comidinha e olhando o mar da tua casa de roupão. E a maioria dos meus corretores fazem isso. Então, se eu digo isso para você, tu realmente vai querer continuar no mercado tradicional ou você vai querer virar Uber? É isso. Brilha os olhos. Brilha os olhos. É, com certeza. Verdade. Eu quero saber, Dagoberto, se a gente está no momento do chefe já? Fiquei sabendo que o chefe está a posto já. Chefe tá on, Gui. Peraí. Enquanto que o chefe vai servindo, eu vou fazer uma pergunta rápida aqui pro Gui. Vem, gato. Vem com tudo. Olha só. Galera quer saber aqui, ó. Você acha que a tendência da Pema é mais relacionada a imóveis de alto padrão ou médio padrão, Gui? Cara, a tendência, posso te falar bem a verdade, não é o que eu acredito, tá? Olha só, gente. Vou até olhar pra câmera aqui pra fazer cara de sério. O que eu acredito... Eu acho, é diferente do que ela acha, do que ele acha. Eu vou pautar em dados. Uhum. Se eu sei que em 2020, 7 em cada 10 apartamentos vendidos no Brasil, o interesse foram para 2 dormitórios, se eu sei que 18,4% da população brasileira quer imóvel até 600 mil e 0,4% quer de 1 milhão, peraí, então vou começar a fazer cálculo. Vamos lá. Por isso que eu falei que eu gosto de trabalhar pouco. Obrigada. Porque você acaba jogando e se posicionando melhor. O que, que o mercado está dizendo para mim? Cara, as famílias estão menores, as pessoas estão se aposentando antes, estão querendo viver melhor, querem pagar pouco IPTU, querem pagar pouco condomínio. Uhum. E as pessoas querem mobiliar com menos valores. Então, uhum, o mercado aponta dois suítes. Então, eu vou te perguntar, cara, hoje se eu tivesse, sei lá, 50 dois suítes bons, prontos, com preço bom, tinha vendido tudo. Pergunta para os corretores, quantos dois suítes vocês acham aí que tem pronto, bom para morar? Não tem. Aí tá, você escasso, começa a fazer... né? Exato. Tá ficando escasso. Aí o que, que você faz? Você pega um produto de 1 milhão aqui e aluga na praia, 1 milhão e 200, uhum, e você aluga na praia aqui por 3,5. Aí você vai lá no Morretes, pega um produto de 400 mil e aluga, show, por 2. Gui, já continuamos, tá? Esse papo, show, eu preciso da palavra pro nosso querido chefe Henrique Avila. E aí, prazer, tudo bom? Prazer. Beleza, Henrique? Chefe. Sou do Avila Bistrô. O que, que temos, gente, aqui, chefe? Uma novidade, o cheiro, aí. O cheiro, meu Deus. Ótimo. Tá incrível, esse, né? Esse cara surpreende a gente cada dia, hein? Vocês podem comer, vou falando pra vocês, tá? Combinado. É, gente, primeiro, obrigado sempre, tá na DWV aqui, fazendo tudo isso e mostrando um pouquinho da nossa experiência pra vocês. Isso daí é um risoto de limão siciliano com lasca de salmão e abacaxi. Nossa. Olha a cara dele aí, ó. Ele falou, vamos ver se tá bom aí, que, né? Que momento isso que tá. Quase. Tá bom? Jogador caro. É, crisp de batata doce e o molho pesto ali que o Dago ama. Nossa, só o Dago? Só o Dago, acho que todo mundo, todo, né? Mundo. Todo só mundo. Só eu. A gente suspeita. O chefe vem, ele nos serve... Aí fica ali o potinho dele de molho pesto, né? Uhum. Quem que vai ficar com o pesto? Quem, gente, que vai ficar com o pesto? Isso aí. Gente, vocês podem pedir no nosso link, tá bom? E na nossa página, nós fica na 226 em Itapema, tá bom? Você já conhecia, Gui? Já conheci, Gui? Ou não? Já vou seguir, já vou fazer o primeiro pedido. Opa, vai lá, vai lá. Você pode ainda pedir não lá. Conhecia o Avilá. Não conhecia a gente? Avilá. Com H, tá? No começo. A gente faz 1 ano e 9 meses que está em Itapema, tá? Então, a gente está aqui fazendo essas parcerias, mostrando um pouco do nosso conhecimento, do que a gente sabe fazer, tá bom? Chefe, conta para aquela câmera lá o que, que te inspira a fazer a comida tão maravilhosa. Meu, primeiro, tudo que eu faço lembrando da minha avó e da minha mãe, né? Então, são duas pessoas base, tudo que eu aprendi com elas. Mas eu amo cozinhar. Eu amo estar numa roda de amigos e estar cozinhando, fazendo uma coisa que eu mais amo, né? Aqui eu estava escutando um pouquinho lá atrás e ele falou do jogador, né? Então, assim, a gente... Literalmente, alguns falam que eu sou um jogador meio cara aí, né? Tem que valorizar o passe. Tem que valorizar o passe. Mas é o que eu levo, uma experiência única, né?
em um preço muito acessível. Então... Chefe, o que, que temos aqui de sobremesa, chefe? Você me jogou aqui um... Um merengue. Merengue italiano? Um merengue italiano. Caraca, um velho. Clássico. Nossa. Que lindo. Estamos subindo o nível aqui, hein? Tá aí, você é muito chique, né? Tá aí. Caraca. Isso daí eu vou explicar pra vocês. Chique demais. Demais, né, João? Nossa. Bom, né? E olha, gente, que eu vou falar pra vocês. Os caras não... Literalmente, os caras gostam de mim mesmo, porque os caras almoçam e jantam comigo. Pessoal, almoçamos lá. Até eu quero aproveitar o delivery, né? Se vocês quiserem pedir, o link tá na descrição aqui do vídeo. Mas eu sugiro, o pessoal da região aqui, Itapema, Balneário, Itajaí, vão na 226, vão até o Vila, porque vale muito a pena. O ambiente é muito gostoso, é pra dar aquele... Sabe? Zen, bem gostoso. Relax. Acho que a energia que a gente traz, né, lá, acho que é único. É uma coisa muito boa mesmo. Até mesmo nos nossos pratos, né? E eu gosto de criar muito, né? Lembrando disso, eu gosto de criar muito. Então, é quase incrível você conseguir achar um prato que você vai comer hoje, daqui um mês de novo. Nunca fica igual, né? Nunca fica igual. Aí, vamos supor, nunca se repete os pratos. Isso que é o incrível. Maravilha. E tá. Acertamos, não tem azeitona. Ah, é? A única coisa que eu não comi azeitona. É verdade, cara. Ó, eu fosse vocês experimentar esse merengue que eu vou falando pra vocês as técnicas, okay, tá bom? Agora. Do merengue. Porra. O merengue aí é um clássico, tá bom? Tá. É, mas eu dei uma mudada, fiz um merenguinho ali. Limão, quem não conhece o que é um merengue, é a clara batida com açúcar. E aí eu coloquei uma raspa de limão siciliano pra dar aquele toquezinho. Você tá de filma na cara, né? Dele lá, ó. Filma aí, filma aí, filma aí. Vamos ver se tá bom ou não. Morango, uma basinha de morango. Depois eu tenho um creme. Eu tenho um creme de castanha do Pará. Que acho que leva a leveza do prato. Que fica muito sensacional. Você já ganhou uma estrela do Michelin? Tô correndo atrás dela, sabia? Você merece, hein? Como é que tu falou que o processo da venda tem que ser o quê? Aquela palavra? Deixa ele degustar, Isa. Esse é o processo da venda, hein? Esse é o processo da venda. Esse é o processo da venda. Tu já nasceu pronto, gato. É, eu falo lá que eu não vendo, né? A gente se relaciona. É isso. Eu falo que no Ávila Bistrô, o Dago perguntou, né? Por que que... Qual que é o meu dom, né? Pô, eu amo cozinhar. E eu não faço, eu não vendo. Eu faço parceria. Porque quando você faz uma venda, você só faz uma vez. Mas quando você faz a parceria, você faz pro resto da vida. Isso se chama organograma de multiplicação. Isso é projeção, gato. Isso aí. Ó, a Daniela Pigato mandou beijos pro chefe. Tamo junto. Obrigado, até mais. Olha aí, brigadão. Fica à vontade, tá bom? Arrasou, chefe. Muito obrigado. Obrigado, hein? Obrigado, até mais. Tchau, tchau. Até mais, gente. Peçam, hein? O link tá na descrição do vídeo. Pra continuar assistindo a nossa live e comendo com uma comida de qualidade, né, chefe? Chefe, obrigado, cara. Sensacional, tá? O foco, o seu foco é em lançamento? O Márcio Costa está perguntando pra você, Gui. O meu particularmente é, porque o que acontece, assim, eu não sou um corretor que virei investidor. Eu comecei como investidor e depois eu virei corretor. Então eu entendo a mecânica do lançamento. Eu procuro entender. Hoje, as construtoras que eu trabalho, que devem estar me assistindo agora, elas, antes de construir, elas já perguntam para mim, Gui, o que eu construo, como eu construo e que fachada eu faço. Uhum. Isso aí é melhor do que dinheiro, tá, galera? É bem melhor do que dinheiro. Alguém fala, o que eu faço? Uhum. O que o mercado está apontando? Uhum. Isso realmente é know-how. Eu sou muito feliz com isso. E, cara, eu vou falar uma parada para você, cara. Manda. Desculpa, senhor. Não peça desculpa, só faça. Cara, é o seguinte, eu sou de uma época, meu irmão, que o futebol era o seguinte... Meu irmão, o cara chegava lá, o Romário, a galera jogava... Tu lembra disso, cara? Era horrível. Manda, que eu tô ligado dessa época. É, cara, era uma época que a galera toda sentava na sala, tu via futebol junto com teu pai, tua avó, tua irmã, teu primo, os colegas da rua, todo mundo sujo, e a galera vibrava do futebol. Sabe por quê, brother? Isso aí vai pro pessoal do Ávila Labistrô, que ele acabou de falar uma coisa que eu adorei. Sabe por quê, galera? Porque o cara, quando fazia um gol no final do campeonato, sabe o que ele fazia? Ele corria, pulava o alambrado, tirava a camisa, rodava,
torcia, aquela torcida rival que jogou a banana nele, ele pegava a banana e comia, tu lembra disso? E fazia assim, ó, pra galera e mandava calar a boca. Zoava os caras. Sabe o que ele queria dizer, cara? Ele dizia, nasci preto, pobre, tive que passar por cirurgia, treinei de manhã, de tarde, de noite, a minha mãe tá aqui, eu fiz o gol, ganhei o campeonato, eu sou foda, e esse é o meu resultado, e eu vou dar uma casa melhor pra minha mãe, uma condição melhor pros meus filhos, e eu venci, eu sou foda. Uhum. É, sabe o que acontece hoje? O mundo tá uma bosta, cara. O mundo ficou chato. Sabe por quê? Hoje, se tu faz um gol na final do campeonato, você tira a camisa, você sabe o que acontece? Te julgam. Cartão amarelo. Se tiver o segundo, é expulso, cara. Porque algum puto virou e falou assim, nossa, eu tô achando ofensivo o resultado do outro. Cara, o segredo do sucesso, cara, é quando tu fica feliz e vê o voo do outro. A parada é essa, irmão. Então, assim, ó, tem que comemorar, tem que bater sino. Cara, eu acho uma bobeira, porque, assim, antigamente o pessoal brincava, ah, eu guia o rei do sino, porque eu trabalhava no Imobiliário Elite, João Júnior. Saudade sua, te adoro demais, cara. Devo muito a você, muito mesmo. E o João Júnior, já é meu amigo há muitos anos, me chamou pra trabalhar com ele. E eu bati o sino, o João Júnior que trabalhava no Bona? Ele tinha o Bona, né? Não, acho que o João Júnior é bem antigo, assim, aqui na região. Tem o proprietário da Elite, um baita profissional, tá? Uhum, eu aprendi muito com ele. E ele bota um sino pra gente bater. E, legal, cara, eu tava sempre batendo, batendo. E alguns caras de fora falaram assim, ah, esse cara é muito nojento, fica batendo sino. Cara, eu quero que se foda, brother. Eu sou campeão, saí do nada e tenho uma origem simples, uma mãe simples, um pai simples. Então tá onde eu tô, andando com o carro que eu tô, com 11 apartamentos, morando onde eu quero, com a família que eu sempre sonhei, cara. Pra mim é a maior conquista do mundo. Então o pessoal da Ávila ali que ele falou, ah, é assim que eu faço, é isso mesmo, cara. Tem que meter o gol mesmo e pular na torcida, tira a camisa, foda-se. Não tem que chegar um mundo chato onde você não pode nem comemorar o teu resultado porque o outro acha ofensivo. É isso? É isso aí. É isso aí. É isso aí, brother. É isso. Essa é a nossa linguagem aqui também. É isso. E como que você mede o teu sucesso, né? Porque você tem esse lado, digamos, mais comercial e tem o lado também mais técnico. Como eu meço? É. Pelos amigos que eu fiz, pelos amigos que eu tenho. Se eu não estiver aqui e você chamar qualquer um que trabalhe comigo... Eles vão contar pra vocês, ô Lipe, se eu estiver mentindo, você pode me corrigir, tem, ó, trouxe um grande amigo. Você já recebeu algum curso? Já ganhou algum treinamento? Já ganhou algum dinheiro extra? Já fez alguma coisa da GMI? Porque isso tudo é pautado em gratidão, cara. Tem no Evangelho de Mateus tem uma passagem que eu gosto muito. Até agradecer a Vanessa e o Lennon aí. Eles me deram um livro chamado Magia, do Segredo. É um livro incrível. Tem uma parte nesse livro que ele fala do Evangelho de Mateus. Você falou, o que é isso? Antes de você entrar no Evangelho de Mateus, deixa eu só mandar um abraço aqui pro Lennon, que eu falei pra ele ali no Instagram. Cara, ô Lennon, cara, obrigado pela parceria. Saudade daquele nosso papo, hein? Você tem que voltar aqui pra tomar um café, a gente alinhar os pontos. O papo mais comentado no nosso canal é o foda, papo, cara, da Vanessa do Lennon. Não, e cara, eles com uma ação social incrível, cara, invejável, velho. Eu queria dar os parabéns pra eles e saudade daquele dia lá que a gente tava aqui trocando ideia. Foi muito massa. Fodaço, cara. Os dois são fodaço. Eu adoro demais. Sim. A gente trabalha junto, inclusive. Cara, eles são incríveis. E é esse tipo de conexão que a gente tem que ter, cara. E aí, o Evangelho de Mateus, ele diz o seguinte... A quem tem, mais terá, né? E a quem não tem, ainda mais será tirado, né? O que, que quer dizer isso? Tem uma palavrinha oculta no meio dessa frase, chama gratidão. Essa palavrinha. Então, quem mais tem gratidão, mais será dado. E quem não tem, ainda o que tem será tirado. Essa mesma frase se repete no Alcorão, olha que interessante, e nos escritos de Siddhartha Gautama também. Ou seja, em várias religiões, em vários lugares do mundo, a mesma coisa se repete. Então, assim, dentro da GMI, a gente baseia em gratidão. Então, o meu sucesso é, na verdade, cada dia mais a gratidão minha por eles e eles por mim. E até o Pablo Marçal fala isso. Tenha do lado pessoas que morram por você e você morra por eles. E eu estava viajando para Erechim essa semana e eu perguntei para um corretor meu, eu estava dirigindo, né? Eu estava ali bem de boa, eu estava bem cansado, fisicamente cansado, fui tirar um cochilinho e falei, cara, não quero te deixar sozinho. Ele falou, cara, eu vou te levar para casa Ele dirigiu 1.200 quilômetros direto. Ele falou, cara, eu vou te levar para casa em segurança e tal, porque eu faria qualquer coisa, porque eu sei que tu também faria isso por mim. Então, assim, eu sei que tu jamais me deixaria na mão. Então, não existe atendimento na GMI que eu não participe. Os meus clientes, se eu recebo 50 leads num dia, eu atendo 50 leads e depois eu repasso. Caramba, Gui, tu consegue dar conta disso. Eu faço o possível para depois passar isso. Eu atendo cada um deles. Eu falo com alegria, com carinho com cada cliente. Que irado, velho. Esse é o segredo. Assim, eu mensuro o sucesso. Pessoas, não números. Você se acha uma pessoa controladora? Nem um pouco.
centralizado. Eu sou muito centralizador no que diz assim de confiar para passar processos, mas uhum. eu tenho delegado bastante função, eu tenho aprendido também como uhum. empresário, né? Uhum. Eu sempre fui autônomo, então agora eu estou tentando aprender também como empresário. Uhum. Tem uhum. muito para aprender ainda, tem pessoas que são referências do mercado imobiliário aqui que me ensinam muito e eu tento me espelhar. O João da Requinte é um cara que eu acho incrível. O Rafa Lopes, adoro o Rafa também. O Rafa vai estar aqui logo, né, Rafa? Ai, falei contigo Rafa, hoje. Cara. Acho incrível. A Flavinha Xaviera, que mandou até uma mensagem pra gente. O próprio Josué, José Barbosa, a forma que ele gera o negócio dele, acho ele um baita empresário, me almejo nele. Então, realmente eu tenho tentado aprender mais sobre empreendedorismo. Cara, e vocês são... Agora eu pegando os nomes que você me falou aí, são diferentes, muito diferentes. Totalmente, pessoas. E é isso que traz o sucesso, a individualidade. É isso mesmo. Sai da caixinha, galera, foda-se a manada. Sai da caixinha, seja autêntico, seja você mesmo. Ô Gui, o Márcio Costa tá perguntando aqui qual que é o estado que você mais vende e faixa etária, velho. Cara, que pergunta foda, eu adoro isso. Sabe por quê? Olha só. Entenda isso, galera. Eu tô aqui para falar de venda na internet, tá? Gestão comercial digital, é isso. Uhum. Sabe para quem eu vendo, gato? No Mato Grosso. Sabe por quê? Porque eu fiquei 7 anos trabalhando com agronegócio lá e eu tenho um MBA pela USP em agronegócio. Então, assim, eu falo de soja, eu falo de arroba, eu falo... Então, o que acontece? Hoje, eu faço lead em março. Por exemplo, no final da colheita, no norte do Mato Grosso, eu sei que de 35 a 55 anos... Você manja das safras, né? Sim, então o que eu faço? A minha gestão de tráfego, eu entrego junto com o meu social media, o que eu faço? Eu peço para eles, a gente tem uma reunião de 3-4 dias. E através dessa reunião, a minha gestão de tráfego me diz, Gui, tu vai vender sexo masculino de 35 a 55 anos no extremo norte do Mato Grosso, no final da safra, durante a colheita. Esse cara vai ter procurado sobre safra, safrinha, Itapema, viver bem, litoral, iPhone 12, Apple Watch, viver bem, boa alimentação, tal. Eu falo palavras-chave e eu sei para quem eu vendo, quando eu vendo, como eu vendo e o que eu vendo. Arrasou, e eu trabalho com Dow Price. Felipe, parabéns. Exatamente. Olha que legal, vamos pedir dicas depois. Eu tenho os melhores. Gente, é verdade, eu tenho os melhores. E tipo de safra específica, você tem algum tipo de produto de cultivo que é mais interessante como foco ou é bem abrangente isso aí? Não, é porque assim, ó, a gente nunca atingiu uma marca, o mercado agropecuário nunca atingiu essas marcas, o preço da arroba estourando, a soja do jeito que está, o milho, que muita gente nem fazia safrinha, hoje estourou o preço. Tem indústria que faz etanol no Mato Grosso, que preferiu não fazer etanol do próprio milho que tinha comprado e vendeu para a ração. É foda, fazer, né, cara? Não, é incrível, sim. É incrível. Então, assim, ó, ser corretor é ser um homem ou uma mulher de negócios. Cara, é irado, sim, velho. Simplesmente é irado, velho. Então, assim, ó, tu acha que realmente você é corretor de imóveis? Então, por que tu negocia jet ski, coloca carro, coloca safra, coloca criptomoeda no negócio? Então, você é um homem de negócios. Topa um vinho orgânico? Ah, eu vou adorar, cara. Pega essa. E é legal essa visão. Eu sei pra quem eu vendo. Então, a resposta é Mato Grosso. Homens, de 35 a 55 anos. Legal. Tá nichado, né? Sim. Pera aí, vamos fazer um brinde aqui. A gente não fez um brinde ainda, porra. É verdade. Essa presença aqui maravilhosa, hein? Yeah! Que coisa boa, gente. Que felicidade que eu tô estar aqui. A gente sabe que pra mim é uma realização de um sonho, né, cara? É verdade. Eu tenho que rasgar a seda mesmo. Sabe, porque assim, ó, eu não sou o cara do guruzinho do mercado imobiliário que fica contando história triste e romantizando tristeza, não. Eu quero que se foda. Eu realmente não tenho esse papo. Saí do mesmo lugar que você, cheguei. Cara, porra nenhuma, cara. Eu acho que assim, o negócio aqui é agora. Todo mundo tá no mesmo barco, todo mundo pode conquistar junto. Eu sou um péssimo motivador, tá? Sou totalmente. Você gosta de falar realidades, né? Não, cara? É, porque isso assim, pra gente, a gente adora, velho. Eu fico imaginando o cara aqui, eu lá cedinho, a minha mãe todo dia chegando no meu quarto falando: e aí, Gui, tudo bem, gato? Vamos que são 6 horas, hoje o dia está lindo. O seu aula vai ser maravilhosa e você vai comer um super lanchinho que a mãe fez e está em cima da mesa. Cara, não preciso de ninguém para me motivar, não. Quero que se foda. Eu acordo todo dia e faço acontecer, entendeu? E eu só vou estar satisfeito 5 minutos antes de morrer, cara. Aí eu falo, não, eu tô de boa agora. Agora pode vir.
E é isso que eu falo. Então, eu não sou um motivador. Eu não chego para ninguém da equipe e falo, cara, você pode mais. Nós estamos aqui fazendo um bem maior. Nós somos uma família. Porra, foda-se, cara. Quem tá lá junto comigo é porque gosta de mim e eu gosto dele. E eu vou crescer junto com o cara. E é isso aí, brother. Não tem que motivar ninguém. A motivação é intrínseca. Ô, Gui, mas teve algum acontecimento na tua vida para ter essa virada de chave ou você sempre foi assim? Teve uma virada. Teve? Teve. Tu pode falar o que, boa, que foi? Boa, Isa, boa. Posso. Porque assim, ó, desculpa, cara, eu não consigo ser assim todo dia. Sim, foi no dia que eu perdi minha filha, uma bebê, né? E aí eu liguei para minha mãe e eu falei, mãe, tem uma notícia ruim para te dar. A minha bebê sobreviveu. Aí a minha mãe falou assim, Gui, eu não posso falar contigo agora, porque seu pai teve um infarto, tá entrando na mesa de cirurgia. Falei, cara, eu olhei para cima e falei, porra, bicho, vem uma coisa de cada vez, né, cara? Vai devagar aí, deixa eu administrar o primeiro processo ainda. E aí eu falei assim, eu tenho duas escolhas, entrar numa depressão fodida agora ou pular para frente. Aí o que aconteceu? Na época, minha parceira, normalmente, né, eu era muito garoto, então ela entrou numa depressão fodida. Qual a tua idade na época? Eu tenho 38, eu tinha 27. Uhum. E aí eu olhei aquilo, não soube lidar com aquilo direito, sabe? Uhum. É, 28 eu devia ter mais ou menos. Uhum. E aí quando eu vi aquele processo, eu falei assim, cara, eu tenho uma escolha. Eu acabei, né, acabamos separando, obviamente, aconteceu. Mas eu, depois disso, eu pensei assim, cara, ser feliz é uma escolha, brother. Ser feliz é uma escolha. Tu escolhe ser feliz ou não. Cara, eu acho que a carga da vida não é pra quem não consegue carregar, velho. Ela só é o suficiente pra quem consegue levar esse fardo, velho. Com certeza, cara. Ser feliz é uma escolha. E tu pode estar ali, ó. Uhum. Cara, hoje, graças a Deus, sou muito grato a Deus e eu vou te falar assim, ó. Sou grato a Deus, sim. Mas sou grato a mim também, porque eu sou o cara que trabalhou, acordou cedo, estudou, dormiu tarde, viajou, se fudeu, e eu consegui comprar o apartamento que eu queria, no lugar que eu queria, de frente para o mar, de 4 suítes, e é isso que eu queria. E eu ando com o carro que eu quero. E quando você conseguiu comprar o seu primeiro apartamento? A pergunta caiu aqui. Ah, legal essa pergunta, legal, gostei. Né? Eu tinha chegado em Itapema, e aí comprei o Vovô Adelk, na rua 270, perto do Cabac ali do outro lado. Ah, apartamento de suíte mais um quarto, cara. Foi o Ricardo, da J. Russi, que vendeu pra mim, parcelou num monte de vezes. Cara, era fodido, cara. E aí, quantos anos você tinha na época? Hã? Cara, foi em 2010, tem 11 anos, cara, isso. Caraca. Ricardão fez isso. Ricardo, beijo pra você, Pipo, beijão, cara. E aí depois eu vendi super bem, eu acho que é ali que eu comecei a crescer os olhos pro mercado imobiliário, sim, comprar e vender imóvel. Legal, legal. E aí que você desenrolou o corretor dentro de você? Um investidor. Corretor eu tô há 1 ano e meio. Uhum. Tá. 2 anos. Gui, pergunta agora aquelas perguntas foguinho aqui, ó. Tem... É, que a galera manda com foguinho junto. Preciso perguntar, tá na minha pauta aqui, brother. Chega e dá-lhe, pai. Ó, você já saiu com algum cliente? Cara, alguma nunca. Algum cliente? Não, nunca. Não teria problema de falar isso, não. Eu nunca saí, porque assim, ó... Cara, sei lá, não é porque nada contra, não, mas eu sou muito focado, cara. Eu sou muito focado. Tipo, eu não consigo ver no mercado. Nem entenda como ofensa, não, mas é que a pessoa quer entender como é que é o foco teu do sucesso, não, brother. Não. Sabe por quê, cara? Você tem que se tornar espelho para aquelas pessoas, inclusive. Uhum. Hoje, tipo, o cara que... Ou a moça que tá ali sendo atendida por mim, ele fala duas coisas. Quando ele, aquela senhorinha, ela olha e fala assim, nossa, eu queria que meu filho fosse assim, trabalhador, desenrolado, com uma good vibe, sabe, e tal. Ou ele fala assim, eu queria ser esse cara, quero andar bem, viver bem, dar risada, ter uma esposa linda, maravilhosa, eu quero ser esse cara. São esses dois momentos. E a mulher, quando ela olha isso, e eu não tenho muito problema das meninas se passarem, não. Acho que eu lido bem com isso. Na verdade, eu nem vejo, cara. Eu não sou muito antenado nessas coisas, não. Eu acho que tem homens que ficam muito... Ou mulheres também, né? Corretores, nossa, não. Mas isso nunca insuflou meu ego, não, cara. Mas eu não sei, eu acho que não brilhou. Não tenho nada contra, não, mas não brilhou e tal. Sim. Eu sou apaixonadão, né, cara? Então... Legal, olha aí, ó. O pessoal quer saber se esse teu cabelo aí é promessa, o que que é. Tá foda, né? Tá todo mundo me zoando, cara. O pessoal tá perguntando do cabelo, se é... Cara, esse cabelo aqui tá ficando grandão, cara, meu cabelo era raspado. Às vezes a gente te vê com um cocôzinho, assim. É, tá legal, né, cara? Assim, ó, a minha esposa, ela adora cabelo comprido, assim, ela fala que eu sou... Ela, cara, eu vou matar ela quando chegar. Uma vez ela falou que ela acha lindo o Aquaman. Eu falei, porra, então ela falou assim, tu é morena igual o Aquaman, grandão, caralho. Eu falei, puta que pariu, só foda isso. Aí ela, não sei, ela foi pedindo e tal, foi deixando. Depois eu comecei a gostar e aí o cabelo ficou assim, grandão.
Ficou, né? E agora... combinou contigo, agora virou característica. Mas tu vai ver, vai ficar grandão mesmo, eu tô nem aí, cara. Ah, tu tá no processo. Ah, não, vou deixar ele crescer mesmo, deixa aí, pronto. Gente do céu. Dago, tem muita pergunta com foguinho, eu tô preocupada. Tem, cara, eu também tô preocupada aqui, eu tô segurando, pô, meu tô Deus, filtrando nosso amigo aqui, hein. Eu nunca não, vi chegar, um chat com tanta pergunta com foguinho. Com foguinho? Cara. Meu tá. Deus do céu. Chega e dá ali, gato. Tamo junto. Ô, Gui, essa pergunta sempre vem, cara, é incrível. Fala, diga lá. Um conselho que você daria pro corretor que tá começando hoje? O seu puto estuda, cara, pelo amor de Deus, faz diferente, ninguém estuda nessa porra. Cara, vai fazer curso, beleza, curso de vendas, show de bola, mas integre sobre o que o mercado tá te entregando. Cara, o que tá vendendo? Quanto que tá vendendo? Qual metro quadrado? Quanto que valoriza? Quanto você vai vender? O que é um pré-lançamento? O que é um lançamento? Imóvel pronto, como você pode fazer isso? Cara, tem corretor que eu acho incrível, que faz curso de fotografia, brother. Aí o cara faz curso de vídeo, aí o outro fala de, cara, faz PNL, sabe? O cara faz Dale Carnegie, o cara faz... Cara, só se especializa, ô, e Gui, seja autêntico. E você falou que não queria dar um conselho e tal, você não é muito desse lance, mas, cara, dá um conselho pro corretor, porque assim, eu vejo que tem uma galera que quer entender teu lance, brother. Dá um conselho pra aquela galera, câmera aí. Sabe o que aí. Eles querem saber? Que mandaram aqui? É. Como que você enricou tão rápido? Ah, legal. Essa a galera sempre quer uma rápido. Letra. Sim, sim. Todo mundo... Ah, eu ouço muito eu, isso. Como é que eu também quero enricar rápido. Tá, eu vou dizer. Posso falar como? Vamos aprender com o Gui. Isso é Gui. Beleza. Aí. Posso falar de lugar, data, tudo? Por favor. Tudo. Ah, show de bola. Comprei um apartamento no Green Park, por exemplo. Né? Comprei por 300 mil, 4 meses depois eu vendi por 390. Aí eu pensei. Cara, quanto que eu tenho que trabalhar para ganhar 90 mil? Porra, nada. Eu só comprei bem, esperei a oportunidade, vendi bem e ganhei 90 mil. Depois disso, eu peguei esse dinheiro e comprei mais dois apartamentos. E aí eu pensei, eu ganhei... O segredo do investimento é na compra, não na venda. E aí depois disso, eu fui comprando e vendendo, comprando e vendendo, comprando e vendendo. Vou dar um exemplo. Eu comprei agora, pode falar o nome de prédio tudo? Não tem problema? Pode. Não, porque claro. Eu sou realmente assim. Eu na verdade, é todos os clientes tá. Nossos, menos duas consultoras, então. Ah, tá. Então, assim, por exemplo, eu comprei no Havana agora, no Perequê, né? Aí paguei lá com meu amigo Júnior, obrigado. Eu sempre compro apartamento com um corretor, tá? Eu nunca compro direto. Eu sempre procuro um corretor de confiança e falo, cara, eu tô precisando disso. Aí ele compra, eu compro pra ele, recebe comissão, honrando realmente a profissão. E quem tá aqui já vendeu pra mim, já sabe que eu tô falando a verdade. Custódio comentou disso também, né? Você sim. Comprou o apartamento da Dani, lá em Balneário. É isso mesmo, procure um corretor. Se você não faz isso, você não tá honrando nem a tua profissão, cara. Tu não tá acreditando nem em você mesmo. Então, escolha um corretor habilitado pra trazer aquilo que você quer. E eu lógico. Sou cliente nesse momento, não lógico. Sou... Né, eu sou investidor nesse momento. E aí o Júnior, beijo da Bela Casa, comprou pra mim, vendeu um Havana há 45 dias atrás, 42. E aí ontem saiu a sessão de direito, já assinei, 42 dias depois, por 102 mil a mais. Então assim, ó, comprei 40 dias atrás, vendi agora por 102 mil a mais. Gastei 8 mil no apartamento, então tive um markup aí de 94 mil. Então é isso que você tem que saber, aprender a vender, comprar bem, ver a oportunidade, ser um bom negociador, aprender sobre direito, sessão de direito, administrativamente falando, e dar um salto. E aí hoje eu comprei um monte de apartamento e gente, fui acontecendo assim, isso. Ó, eu lembrei agora aqui de um post que a gente fez no DWV faz uns 15 dias mais ou menos. Martin, para que câmera que eu mostro? Bruna Eleutério, da CR Imóveis. Não sei se tu conhece ela. Aqui tá. A Bruna não vai vir aqui. A Bruna vem, Bruna. Já tem data. Ô, Bruna, por favor, ó. Agora eu vou falar de ti. Fatos de corretores que vendem todos os meses. Tá. O fato da Bruna. Mas tem corretor que não vende todos os meses? Tem corretor que fica seis meses, um ano entendi. Na seca, né? Então, mas eu acho que isso é um período embrionário do corretor. Isso é o período embrionário. Sucesso, é. O período embrionário ele é importante para que você aprenda sobre como se comporta o mercado, sobre os dados do mercado e como você vai operar nele. Aí, tudo bem? Olha como tu se conecta com a Bruna. O fato dela, os mais inteligentes não saíram gastando sem freios. Eles reinvestem seus ganhos no mesmo ativo que eles vendem, imóveis. Faz sentido? Total, porque você tem que saber. Cara, eu chego pro corretor hoje na imersão e falo, o que é um ativo, o que é um passivo? Faz todo mundo assim pro outro. Aí medo tá falando, de responder. Medo de responder, né? Falou, pergunta de duplo sentido, né? Aí eu falo, eu tenho um ativo e tenho um passivo. Aí o pessoal, epa,
Então é isso que eu estou falando. Então assim, ó, hoje o meu ativo é ser corretor de imóveis, né? É o que eu faço. Hoje eu até deixo bem claro aqui, o pessoal fala da imersão, ah, mas o Gui fica rico com imersão. Não, na verdade não. Na verdade a imersão é uma forma, que eu uma promessa, que não é a promessa, não é o cabelo grande, gente, é a imersão. E nessa imersão o que eu faço? Eu explico o que eu faço, como eu faço. Eu abro a caixa de Pandora, eu conto tudo. Eu faço uma campanha na frente dos corretores. Entra um lead, eu falo para ele, gente, vem aqui, eu vou atender aqui. Aí eu espelho o meu celular na televisão, atendo esse celular e faço o atendimento do lead, transformando um lead em cliente real, frente a frente com tá todos. Eu faço isso. Assim. Essa é a imersão. A imersão é um dia de trabalho comigo. E eu falo, cara, como que eu transformo um lead em gente? É assim, ó. E eu uso o processo de conexão através das redes sociais. Então, assim, ó, nos três pilares, lembra que eu falei, né? Social media, gestão de tráfego e especialista. Então, eu faço esses três processos, atendo o lead através da conexão e vou até a assinatura do contrato na frente dos clientes. Eu faço isso. Eu faço exatamente. Então, o que eu quero dizer com isso? Esse é o meu ativo. Então, o valor dessa imersão, ele paga uma experiência gastronômica que ele tem durante o dia, né? Porque eu tenho um chefe incrível lá. Até o pessoal aí agora me deu uma boa ideia aqui, ó. De repente, a gente pode dar uma... chamar um pessoal novo ali do bistrô para trabalhar com a gente. Ia ser uma honra pra gente. Top, top. Tá aí a dica. E aí a gente... E a partir disso, eu pago todo o pessoal que está envolvido no processo e o resto do lucro que vem para mim eu faço doação. Eu dou esse lucro, eu não fico com esse lucro. Então, assim, ó, realmente isso é um processo de gratidão. É eu agradecendo a Deus o que deu certo para mim, eu tenho a obrigação de replicar. E até o que o Richard Bach fala no livro das ilusões, né? Ele fala, ensina-se melhor tudo aquilo que você precisa saber. Então, o que eu mais preciso saber do mercado imobiliário e como conecto com o cliente. É isso que eu ensino hoje. É maravilha. Isso. E você participaria de uma série sobre corretores como aquela Selling Sunset. Sunset, animal, é. Né? Quem me indicou isso foi o Josué Barbosa. Até um dia eu tive um cafezinho com ele. O DWV também indicou, tá? É. Acho que ele perdeu o esposo. Então ele começou a ver por vocês e indicou pra mim. Né? Você participaria de uma versão brasileira disso? Cara, eu ia me amarrar, velho. É. Eu me Tem amarrar. Todo o perfil, meu Deus. É, foda, né? Galera, ia se apaixonar, Gui. É, porra, tomara que saia um aqui no Brasil pra mim. Vambora. Tá. E sabe o que eu ia te falar? Que até quase interrompi o Dago. Que tu fala muito, né, que vocês são digitais, né? Sim, vocês óbvio. São total. E a gente também, né? Afinal, estamos aqui com o oráculo da tecnologia. E é lindo, né? ele é bonitão. Com esse óculos mesmo, Steve Jobs aí, ele arrasa. Vamos fazer uma análise do branding do site da GMI? Opa! Chega lá, chega ali. Martin, dá pra jogar na tela o Cara, site da GMI? Esse vai ser porque a maior viagem. Eu vou adorar porque esse porque papo. Porque a gente quer viajar junto contigo. Exatamente. Porque quando a gente viu o teu site, vieram... Todo mundo pirou. Tu ficou pensando assim, vou te explicar por que ele é assim. Que esse cara quer chegar? Que porra é essa, né? Olha só, tu abre o site da imobiliária, é o Marzão. Aham. Uhum. Pura vida. Aham. Uhum. Eu vou perguntar pra vocês, cadê os imóveis aí? Que porra de imobiliária? Então, a gente não entendeu muito primeiro, o teu lance primeiro aqui. Que o cara que entra no teu site quer ver o Guilherme Martins. Quem é, afinal, o Guilherme Martins, né? GMI. Aí, abrimos o site, a gente vê Pura Vida e o Marzão. Legal, né? Lifestyle, por isso que eu te perguntei se lifestyle vende. Então, o que acontece? Chega um dado momento na profissão que quando você ultrapassa, e o DWV está nesse momento, e quando você ultrapassa essa linha... Não fala assim, meu coração bate mais forte. Então, assim, eu já tive palpitações aqui. Eu tenho algo para te contar. Deixa eu até botar minha voz sensual aqui. Uau. Cara, chega um momento que você cruza uma linha onde você não tem mais concorrente, pai. É isso que você tem que chegar. Você não tem mais concorrente. O cliente vai chegar para você e falar assim, cara, por favor, deixa eu participar do teu aplicativo. O que aconteceu essa semana? Yeah. This is the real of the night. Oh, night. Oh, yeah. FG. Chegou o momento que uma construtora falou, não, eu preciso participar, eu preciso estar nessa vitrine. Legal. Também, porque não fazia mais sentido estar no aplicativo que já estava obsoleto. Sim, né? Sim. Sendo que todo mundo, todos os corretores hoje estão DWV. Então, fiquei bem feliz incrível, agora. Incrível, incrível. E aí, o que acontece nesse aplicativo, nesse site? O site diz para você assim, ó,
O que que tu quer? Cara, eu quero ganhar dinheiro. Então, assim, ó, eu quero que você entenda que não é o que eu vendo, é o que eu faço. Como que eu fiz? Aí você pergunta, Gui, como é que você enricou rápido, né? O pessoal está perguntando aí. Cara, me liga, chega lá no meu escritório que eu te ensino a fazer certinho isso. Comprar e vender imóvel no tempo certo, de forma lícita, clara, segura. E é isso que dá dinheiro. Então, meu ativo é ser corretor de imóveis. E os meus passivos são minhas compras e minhas vendas bem investidas. É isso. Esse é o caminho. Aí eu falo assim, ó, na imersão. Corretores, eu quero que vocês todos olhem para mim com muito carinho. Eu não quero que vocês me achem ofensivo. Aí todo mundo fala assim, lá vem merda, né? Aí o cara olha para mim e fala assim, ó. Eu falo assim, ó. Quem acredita que o mercado imobiliário é extremamente lucrativo, seguro e próspero? Aí todo mundo... Aí eu falo, quem é que tem imóvel? Mantém um braço... Então eu falo, cara, quantos anos tu é corretor? 10 anos. Eu falo, cara, tudo bem. Então tu não acredita. Tu tá dizendo para mim que a Ford tem o melhor muscle car, mas tu anda de Camaro? Não tô entendendo. Então, assim, tu tem que vender o que tu faz, o que tu é, o que que tu acredita. Viva o que você vende, né? Exatamente, porque vai chegar um momento que você acredita tanto que você faz que você não dá outra opção para as outras pessoas não acreditarem também. Corretores, se ligue nessa parada aí, né? Isso aí Meu Deus, né, Gui? É o lance, cara. Mas o corretor de imóveis tem que entender de tudo, né? Ele tem que entender de surf, ele tem que entender de mindfulness, ele tem que entender... De investimento, de safra. De safra, com certeza. Né? Depende do que você vai nichar, né? Por exemplo, hoje... Está sendo uma campanha... Eu não tenho problema nenhum de falar o que eu estou fazendo, porque eu acho o seguinte, é igual o Cristiano Ronaldo ensinar o cara a bater falta. Ele vai ficar 20 anos ensinando o cara a bater falta. Mas ele não tem medo de o cara bater falta igual a ele. Foda-se. O cara vai bater falta e vai fazer gol e deu. Se fizer também, se o cara nascer para isso, ele vai fazer. Então o que eu falo? Por exemplo, eu estou fazendo uma campanha agora internacional. Beleza. Aí eu vou fazer o quê? Brasileiros que moram nos Estados Unidos. Show de bola, né? Vou dar um outro exemplo de campanha. Vai vir agora, daqui a pouco a gente está em outubro. Aí eu vou fazer um outubro rosa. Cara, que tipo de produto eu quero vender? Não, beleza. Eu vou fazer produtos para mulheres de 35 a 65 anos, empresária, advogada, médica, que mora em São Paulo, Rio de Janeiro, ou norte do Paraná, ou Curitiba. Essas mulheres têm que trabalhar em cima da superação. Então eu vou fazer campanhas para mulheres que superaram o câncer, querem viver melhor, separaram, foram vítimas de abuso, ou foram, tiveram um relacionamento abusivo, ou tiveram problemas. Assim, eu vou começar a projetar leads para interesses de mulheres poderosas, com empoderamento, mulheres empresárias, mulheres e tal. Eu vou me conectar com elas através do meu social media, vai contar a história para elas, vai educar elas sobre o mercado imobiliário. O meu gestor de tráfego vai entregar esse produto na mão delas, redondinho, esse pacotinho em casa, e eu vou trabalhar todo o meu sistema de vendas direcionado para atender esse público. E é isso que traz o resultado. Então, assim, ó, por isso que eu sempre... pego pesado nos três pilares. Aí quando a pessoa entra lá no site, ele vai ver aquela pessoa lá, o Gui Martins personagem, né? E aí ele vai se conectar e chega num momento que depois do branding, ele fala pra mim, do briefing, ele fala pra mim, Gui, o que, que eu compro? Aí eu falo pra ele, compra isso. E ele compra. Então, o que, que eu quero dizer pra vocês? É muito importante... que o corretor entenda isso. Esse é um papo para o corretor. Cara, uma mulher que vai para um casamento, ele tem 10 vestidos. Cara, ela vai experimentar os 10 vestidos. O casamento vai começar às 5. O resultado final vai ser todos os vestidos em cima da cama, vários acessórios jogados, nenhum ela se sentiu bem. Aí o acessório não combinou com salto, que não combinou com brinco, que não combinou com colar, que não combinou com cabelo. A maquiagem não ficou legal, ela brigou com o marido, ela chegou às 8 no casamento, ela ficou sentada, não está satisfeita com o vestido, pensou que poderia ter ido com o outro e ficou sentadinha ali no canto, nunca sorriu, não saiu nas fotos. Cara, se democracia fosse bom, começava com demo, cara. Quanto mais opção você tem, menos você faz. Então agora, se ela sai de manhã ou no dia antes, ela vai no shopping comprar o vestido e o salto, sabe o que acontece? Ela vai lá, coloca o vestido, o salto, vai no cabeleireiro amigo dela, ela fica linda, poderosa, empoderada, ela vai pro casamento, chega 10 minutos antes do casamento, dança a noite toda, enche a cara de cachaça, sai em todas as fotos, chega em casa namorando o marido dela, os filhos estão todos felizes e aquilo vai ficar uma marca histórica. Então, gente, quanto mais opção você der pro seu cliente,
sinto muito dizer, mais insatisfação você vai gerar. É isso aí. Eu falo disso aí, eu falei um podcast, uns três podcasts atrás, quando a gente fazia logotipo aqui, a gente apresentava um logotipo só. O projeto era baseado numa proposta integral para o cliente. E eu aí, adoro essa ficava história. Ficava enrolando de propostas, de alternativas, então usava tudo. Afinal, expertise nós estamos para isso, detalhe. Né, Dagoberto? É Dago é designer, então... E deixa o serviço copo aí. Meu Deus, hoje tem. Tu acha que a gente veio para brincadeira? Ô Gui, por ser vizinho nosso, tu demorou pra vir aqui, né? Pois é, vocês são vacilão, né, cara? Nossa! Só porque eu sou carioca, cara. Ele já deu uma revertida aí. Só porque eu sou carioca, velho. É foda, vendedor, né? Vendedor, né? O cara é bom. É porque o pessoal que senta aqui só tem gente linda, né, cara? Toda vez que eu olho assim, pô, só vai os bonitos lá, né? Ninguém vai me chamar, né? Quando me chamaram, eu falei, meu Deus. Lembrando os pobres. Dago. Você, como especialista em branding digital, tem alguma consideração aí do site do Gui? Cara, eu tenho. Eu acho que o Guilherme ele quer causar um desconforto no visitante. Olha. Ele tem muito para entregar aqui, a gente observa, né? Mas ele não solta as cartas dele na mesa fácil. Percebo que ele quer sentir um pouco qual que é a vibe do cliente dele. É o funil. Ele vai ter que procurar. Se ele realmente quer comprar, ele vai ter que procurar o imóvel ali. Aí ele vai nas minhas apostas. Você viu ali? O que você quer? Aposta, checkmate, não sei o que, está dentro do site. Aí quando ele clica, ele fala, eu digo para ele prontinho, tu quer ganhar dinheiro? É isso aqui. Tu quer home club? É isso aqui. Tu quer apartamento que liquida rápido? É isso aqui. Tu quer exclusividade? É isso aqui. Não tem muito. É isso aqui. Você não está jogando o final, você está jogando categorias. Exato, ele escolhe cara. Qual é o caminho que ele quer tomar, não é? Exato. Exatamente. Show. Legal, cara. Senão tu vira mais um site de mostruário de imobiliária. Cara, e esse tem, cliente, né, que está picotando... Tem, velho? Mas por que tu vai gastar tua energia num cliente que acaba de sair da tua imobiliária e pega a mesma oferta e vai botando a imobiliária do lado e do lado e do lado e do lado? Uma não imobiliária aberta na rua, ele só faz fazer você perder a tua energia. Porque tu tá gastando toda a energia num cliente que possivelmente tu tem 90% de chance de estar disputando um leilão com outro. Peraí. Quantas vendas você fez em um ano? 103, 105. Como diz o Gui, assim, ó... É, confrontem as consultores e validem por lá essa informação. Liga para Excelência, liga para JC Bauer, liga para Espaço 3, liga para CBA, não tem problema. Legal. Top. A CBA é a nossa clientaça. CBA vai estar no lançamento imobiliário daqui uns dias, não sei a data, mas enfim, eles têm um rolê para fazer com o Diogo aqui e vai ser muito legal. Mas são incríveis, né? Guilherme, 105, acho. Imóveis. Deixa eu ver aqui, eu falo para vocês. Porque assim, a gente gosta muito de enaltecer esses cases, né, de corretores que tem um VGV alto, anual e... Ah, foram 55 de março até dezembro e vendas de 2021 agora. Isso em plena foram pandemia. 55, foi na outra? 55 mais 56, então 111. É isso, isso em um ano e três meses. Isso num período de pandemia. Mas é a pandemia que trouxe. Como fala o João Júnior, enquanto uns choram, outros vendem lenço. Lenços. E é isso mesmo. Ai, você falou de imersão. Você tem uma data que o pessoal está perguntando aqui? Ah, tá. Tem dia 4 de setembro. Eu faço pouca gente. É bem pouca. Eu não tenho nenhuma motivação financeira. É legal que tu pode dar atenção, né? Sim, sim. Eu faço de 30... Eu estava fazendo de 30 pessoas só. Uhum. Mas eu acho que agora são 50. Então vai ter vaga para todo mundo. Quer dizer, que legal. Fica uma galera de fora. Mas sim, corre lá, galera. Vai no meu Instagram lá e já garante, tá? Porque realmente é muita gente. Tipo, antes da imersão, hoje, se abrir 50 vagas, eu acho que já tem... Quase isso, de espera. Então, corre lá que é bem bacana. Eu não faço por muita gente, porque realmente a motivação não é financeira. É realmente atender e ensinar o corretor a fazer. Pois é, mas isso é uma coisa que gera muita polêmica no Instagram do DWV, quando a gente traz pessoas como você, que vendem e ensinam ao mesmo tempo. Uhum. Guilherme Martins, mentor ou corretor? Os dois. São por que duas os empresas dois? Diferentes. São dois momentos diferentes, porque nesse momento está saindo o meu lançamento. Já tem um e-book, já tem tudo formatado. Hoje eu já ministro aula
nas universidades, principais universidades federais. E eu acho muito legal, porque assim, todo mundo fala, ah, o cara vai vir na jornada universitária de Santa Catarina, ali no cenário imobiliário, 12º. Aí vem lá duas pessoas experientes, com um pouco mais de idade, aí vem o cabeludo lá, barbudo lá, ali todo tatuado. Aí eu falo, que porra que é esses caras aí na jornada imobiliária? E depois o pessoal passa a entender, sabe, que o mercado realmente mudou. Cara, hoje quem está fora do digital vai ficar fora de verdade. É isso. E eu realmente gosto e tenho uma gratidão gigante. Eu gosto de dar aula. Eu gosto. Minha mãe é professora, minha família toda, minha avó e tal. Então, eu que tenho massa, isso, né? Como afeição e como de é devolver a gratidão. É devolver para o mundo que Deus tem gerado na minha vida. Legal a tua filosofia, cara. Agora eu quero quebrar um protocolo do papo de corredor. Que história é essa, caramba? Você nem combinou nada. Eu quero tirar o bordão do João. Olha só. Quem vai deixar, João? Ah, ela já começou. Quero ver o que vai acontecer. Briga, João. Briga. Não. Eu sei que tu é meu chefe também. Sabe por quê? Sabe quem que vou vai até fazer? Fechar o notebook, acabou a pauta. Acabou. Amanhã, RH. Amanhã eu passo aí. Sabe quem que vai fazer a pergunta? Quem? Tradicional hoje? O Martin. Yeah. E aí? Aparece aí, Martin. O Martin, aparece aí que a galera quer te conhecer, quer te ver cada vez mais. Porque a tua barba tá fazendo sucesso. E é o Ragnaldo, né? Ragnaldo. É o nosso Ragnar brasileiro, Ragnaldo. Fala aí, Márcio. Boa noite, meu convidado. Boa noite, meu querido. Tudo certo? Prazer estar aqui com você. Eu gostaria de fazer uma pergunta para o senhor. Posso fazer? S'il vous plaît. João, posso? Pode, claro. Posso. Manda bala. O senhor, né? Vou falar senhor, né? Fala tu que tá valendo, irmão. O que tu fez com a tua primeira comissão? Fala para nós. Tu lembra ainda? Cara, lembro, velho. Que legal. Lembro. Tá pensando pra caralho. Cara, primeira comissão. Primeiro din-dinzinho que chegou ali suado, tu tava pelado. Eu vou deixar a pergunta em você aí, tá? Eu não vou ficar aqui em pé, vou sentar lá atrás de novo. Cara, pode falar comigo lá que eu. Legal, cara. Cara, isso aí é íntimo, hein, cara? É, eu até me emociono falar um pouco isso, porque. Porque meu pai, ele é parkinsoniano e está tratando um câncer, sabe? E meu pai é um cara fantástico, assim, cara. Meu pai é foda, cara. E, tipo, meu pai é o cara. Não é porque meu pai, não, mas ele é muito foda. E foi bem no meio que do problema dele. Meu pai tinha o câncer dele nas vias biliares e as vias biliares se trancou. E ele acabou que as toxinas da vesícula e tal e do fígado acabaram indo para a corrente sanguínea. Meu pai ficou com uma septicemia, acabou entrando em coma e tal. Foi hospitalizado e tal. E esse dinheiro veio no momento que minha mãe precisava muito. Caraca, meu Deus. É, foi isso. Então é um propósito. Acho que se tu tem um propósito na frente, meu irmão, tudo vai dar certo. Então meu momento foi esse. Meu propósito tá lá. Tá na minha casa agora, vim de Curitiba viver. É isso aí. História escrita bonita, hein, brother? Uhum. É isso aí. Obrigada por compartilhar com a gente. É isso aí. Mas não vamos romantizar isso aí, não. Vamos pra frente que nós somos campeões. Sempre. Todos somos. Galera, a gente tinha aquela ideia de finalizar o nosso papo com música, não sei se ainda tá de pé. Fiquei sabendo um lance aí, hein? Ah. É. Uma viola correndo por aí. Sério? Tem violão aí? Tem. Sério? Violão. Jura que a Isa pediu pra eu trazer o violão? A Isa pediu pra eu vir trazer? Tem violão aí, Lipe? Traz a viola aí, nem sei o que a gente o vai Marte, tocar. O Martin vai pegar que o Lipe tá focado ali no tráfego. Tem que ser rapidinho, né? Aí ele tá lá. Ele já tá fazendo ali umas captações de lead. Ah, é verdade. Com certeza. Ô, Gui, eu acho que a gente, assim, meu, que noite agradável. Pô, foi maneiro. Que companhia top. Se eu soubesse que você era tão legal, eu realmente tinha te convidado pra tomar um café antes. Mas aqui. É, cara, tô mó vacilona mesmo. Só porque os caras são mais ricos que eu, só. Mas ela, assim. Ela é. Dago. Vamos cantar uma aqui, todo mundo junto? A gente comentou depois. Antes do mês de agosto, que é um mês muito especial. Mês de agosto é o mês do. Do corretor, do né? Do corretor de imóveis. Show então, de bola, assim, tamo rico! Vamos pedir 10% pra construtora! Yeah!
Cara, eu acho que... Mês do 10%. Assim, ó, eu acho que agosto tinha que ser o mês do 10%. Vai da campanha. Também acho. Vamos queria fazer um mexão. Tem na internet? Sou. Tem construtora aí pagando 7. 7. 7, é? 7. É a construtora que eu gosto até muito. Até 7, mais que isso eu não vi ainda, mas é. Assim, vou, ó, pagar eu 10%. Eu acho que depois o Lipe vai cantar uma pra nós aqui, vai tocar a música do corretor, mas nós aqui já vamos cantar aqui, ó. Brilhando em vida, sorrindo à toa, só vibrando amor e paz. Penso à noite, penso em você, lembro como é bom amar. Quando você se for, chorei, chorei. Agora eu acho o seguinte, eu vou deixar o Lipe tocar, porque eu tô rouco pra caralho. E é isso. Tá, mas hoje aí é aquela lá que eu te falei. Ah, corretor? Vamos tocar aqui pro corretor, então. Aquela Lipe, do... por que que é? Agora que eu vi que a paleta aqui... Vamos pra finalizar, tá... então. Tá, a do céu de vermelho, aquela lá. Vem, Lipe, vem cá. Lipe, pode vir, pode vir. Deixa de ser, pelo amor vem de cá, Deus. Vem cá, gato, pode vir. Eu sei que eu conversei contigo só 5 minutos antes da gente começar, mas é importante porque, assim, essa música conecta muito com o que o DWV, com a isso. Relação do DWV com o corretor de imóveis. Boa noite, gente, tudo bem? Esse é o Lipe? Cara, o Lipe é fodido. Não, o cara é isso, surreal. Senta ali, cara, fica de boa. Vem cá. Corretores, essa é pra vocês, já que o mês de agosto é o mês do corretor de imóveis. Verdade. Olha, essa palhinha pra finalizar aí, galera, vale a pena. O que o DWV faria por vocês? É. Ah, e todo mundo vai cantar junto, né? Não, todo mundo vai cantar. É, a Isa vai. Não, eu tava tão nervoso que eu não vi que a palheta tava presa no violão ainda. Fui tocar. Eu vi que os acordes não estavam saindo. Foi. Por vocês, nós pintaríamos o céu de vermelho. Por você, eu dançaria tango no teto. Eu limparia os trilhos do metrô. Eu iria a pé do Rio a Salvador. Eu aceitaria a vida como ela é. Viajaria a prazo pro inferno. Eu tomaria banho gelado no inverno. Por você eu deixaria de beber. Isso é mentira, tá? Meu Deus. Por você, eu ficaria rico em um mês. Tamo rica. Eu dormiria de meias pra virar buquês. Eu mudaria até o meu nome. Eu viveria em greve de fome. Desejaria todo dia, isso é fácil, né, gente? A mesma mulher por você, por você. Uhul! E aí? Uhul! Parabéns! Eu pensei que vocês iam cantar, gente. O pessoal.